Bom dia, mano, velho. Tô aqui na casa da fazenda. Fazenda de Guri Ferreira. A máquina da prefeitura. Já fez os terreiros tudo. Tá tudo limpinho, bonitinho. O pé de tambor parece que vai morrer, primo velho. Mano, velho. É isso aí. A casa de Guri Ferreira. Cisterna d'água, chicânio. E é isso, mano, velho. A janelinha que Cício tomava café ali sentado. Olha os gansos do chicânio, ó.